já parei com esse negócio de... Agora tem que ligar as cornetas. Ah não, tá ligada a corneta? Não, tá ligado, mas tá baixinho. Eu quero Pô, mas tá abaixo, o pô. sovaco se eu cantar esse negócio de... Pedaço CD, hein? Pedaço CD, seja quebrou. Já tentou quebrar esse pedaço aí, mas não quebrou. Agora eu vou cantar pra vocês uma música de Roberto Carlos que chama You're gonna like it. I know. So tell me how you want it. Tell me you don't have to fight it. You know, 'cause baby you're invited. Yeah, Tem uma outra que é Eu massa. não canto mais esse negócio de...